vacinada agora, no comecinho de dezembro. Mas vamos conversar com a Vanessa Fontanella mais uma vez. Vanessa, o paranaense já começa a suar frio com essa informação. O que aconteceu? É verdade, né, escola? Cada vez que a gente fala de pedágio, alguma mudança, o paranaense costuma, assim, ficar bastante desconfiado, porque esse é um assunto muito esperado, as pessoas aguardam, né, há bastante tempo, não só aí pela realização dos leilões, né, que resultaram aí na escolha das concessionárias, mas para que também essas concessionárias coloquem em prática aí o pedágio no estado do Paraná. Mas olha, de acordo com uma deliberação e aprovação aí da comissão de outorga da NTT, essa data vai ser sim alterada. A princípio, a assinatura do contrato com o Grupo Pátria seria agora, no dia 29 de novembro, e com a mudança vai ficar para o dia 26 de janeiro de 2024. Essa mudança ocorreu a pedido da própria concessionária. Ela solicitou prorrogação do prazo para poder comprovar, com a apresentação de documentos, o atendimento às condições prévias à assinatura desse contrato. E agora, com essa mudança, né, existe inclusive aí uma expectativa de que tanto o contrato do lote 1 quanto do lote 2 acabem acontecendo ali na mesma data, porque o do lote 2 também está previsto para acontecer no mês de janeiro. Bom, o lote 1 do novo pedágio do Paraná engloba trechos rodoviários estaduais e federais. São 473 quilômetros de rodovia. Ele abrange as ligações entre Curitiba e Guarapuava, Guarapuava-Ponta Grossa, além da região metropolitana aqui da capital. São trechos das BRs 277, 373, 376 e 476 e das PRs 418, 423 e 427. Já o lote 2 engloba 605 quilômetros de rodovias. A gente está falando ali de ligações, né, entre Curitiba e o litoral, Ponta Grossa a Jaguariaíva, nos Campos Gerais, Jaguariaíva a Ourinhos, no Norte Pioneiro, e também divisa com São Paulo, Ourinhos e Cornélio Procópio, também no Norte Pioneiro. As estradas fazem parte aí do lote 2, são a BR-153, 277, 369, PR-092, 151, 239, 407, 408, 401, 508, 804 e 855. Então são muitas rodovias aí que vão ser impactadas, né, com essa concessão. E o paranaense, é claro, né, a escola fica aí apreensivo com cada mudança que a gente traz, mas é isso, né? A princípio, a alteração na data foi aprovada, seria no dia 29 de novembro e vai ficar lá para o dia 26 de janeiro, muito possivelmente ali junto com a assinatura do lote 2. A gente, é claro, vai conferir, né, todos esses detalhes e todo o andamento aí desse processo, e a gente também fica aí na expectativa para trazer para os nossos telespectadores se de fato isso vai acontecer no início de janeiro. Volto contigo. Ô Vanessa, eu fico me perguntando se a empresa que venceu a concessão já não deveria saber se ela tinha ou não capacidade para tomar conta do lote 1 quando assinou o contrato lá na Bolsa de Valores. Assinado agora, no comecinho de dezembro. Mas vamos conversar com a Vanessa Fontanella mais uma vez. Vanessa, o paranaense já começa a suar frio com essa informação. O que aconteceu? É verdade, né, escola? Cada vez que a gente fala de pedágio, alguma mudança, o paranaense costuma, assim, ficar bastante desconfiado, porque esse é um assunto muito esperado, as pessoas aguardam, né, há bastante tempo, não só aí pela realização dos leilões, né, que resultaram aí na escolha das concessionárias, mas para que também essas concessionárias coloquem em prática aí o pedágio no estado do Paraná. Mas olha, de acordo com uma deliberação e aprovação aí da comissão de outorga da NTT, essa data vai ser sim alterada. A princípio, a assinatura do contrato com o Grupo Pátria seria agora, no dia 29 de novembro, e com a mudança vai ficar para o dia 26 de janeiro de 2024. Essa mudança ocorreu a pedido da própria concessionária. Ela solicitou prorrogação do prazo para poder comprovar, com a apresentação de documentos, o atendimento às condições prévias à assinatura desse contrato. E agora, com essa mudança, né, existe inclusive aí uma expectativa de que tanto o contrato do lote 1 quanto do lote 2 acabem acontecendo ali na mesma data, porque o do lote 2 também está previsto para acontecer no mês de janeiro. Bom, o lote 1 do novo pedágio do Paraná engloba trechos rodoviários estaduais e federais. São 473 quilômetros de rodovia.
Ele abrange as ligações entre Curitiba e Guarapuava, Guarapuava a Ponta Grossa, além da região metropolitana aqui da capital. São trechos das BRs 277, 373, 376 e 476 e das PRs 418, 423 e 427. Já o lote 2 engloba 605 quilômetros de rodovias. A gente está falando ali de ligações, né, entre Curitiba e o litoral, Ponta Grossa a Jaguariaíva, nos Campos Gerais, Jaguariaíva a Ourinhos, no Norte Pioneiro, e também divisa com São Paulo, Ourinhos e Cornélio Procópio, também no Norte Pioneiro. As estradas fazem parte aí do lote 2, são a BR-153, 277, 369, PR-092, 151, 239, 407, 408, 401, 508, 804 e 855. Então são muitas rodovias aí que vão ser impactadas, né, com essa concessão. E o paranaense, é claro, né, a escola fica aí apreensivo com cada mudança que a gente traz, mas é isso, né? A princípio a alteração na data foi aprovada, seria no dia 29 de novembro e vai ficar lá para o dia 26 de janeiro, muito possivelmente ali junto com a assinatura do lote 2. A gente, é claro, vai conferir, né, todos esses detalhes e todo o andamento aí desse processo, e a gente também fica aí na expectativa para trazer para os nossos telespectadores se de fato isso vai acontecer no início de janeiro. Volto contigo. Ô Vanessa, eu fico me perguntando se a empresa que venceu a concessão já não deveria saber se ela tinha ou não capacidade para tomar conta do lote 1 quando assinou o contrato lá na Bolsa de Valores.